companheira. E olá, companheiro. Bem-vindo a essa escola. Hoje sou eu que falo, mas em breve será você. Eu não sou realmente uma professora. Eu sou uma gata preta, como podes ver. Bem, as apresentações foram feitas. Agora, mãos à obra. Esta não é uma escola como as outras, porque é a escola da revolta e da liberdade. Percebemos que, em geral, as escolas, em quase todos os países, fortalecem desigualdades e criam pequenos chefes, pequenos soldados e pequenos consumidores. Chamamos isso de ordem social. Que catástrofe! Nós, ao contrário, nos interessamos pela liberdade, porque não há nada mais importante. Mas a ordem social é essencial. Sem chefe, é uma zona. Esse aqui é o personagem que vai dizer bobagens a cada episódio. Ele vai representar o pensamento dominante. Por isso ele tem um montão de figurinos diferentes. Falaremos sobre o pensamento dominante em mais detalhes e um capítulo sobre interesse público. E como ele está do lado dos dominantes, temos direito de tirar um sarro dele. Você pode rir, mas não respondeu a minha pergunta. Me desculpe, mas ordem social é importante. Sem ordem social, não há sociedade. É perigoso. A ordem social é importante. Ah, sim. Claro que a ordem social é importante. É certo que não temos a mesma definição de ordem social que ele. Se numa sociedade há chefes lá no topo e escravos lá embaixo, isso não é ordem, é uma zona. Para nós, a ordem social ideal, quer dizer, a organização ideal da sociedade, é uma sociedade sem chefes. E enquanto houver chefes, o objetivo dessa escola será aprender a se livrar deles. Meu chapéu. Falaremos mais sobre isso nos próximos vídeos. Como podes ver, temos muito trabalho pela frente. Então, até mais. E não se esqueça de se inscrever. Vamos lá. Viva a liberdade. E viva a anarquia. Viva a anarquia? Tem certeza? E esse será mesmo o assunto do próximo episódio.